palácios dourados da realeza, dos senhores de engenho e dos coronéis, hoje o Brasil mostra sua verdadeira história. Há alguns séculos, a raça branca trouxe para cá homens e mulheres vindos da África. Eram negros que traziam na bagagem um destino sem muita esperança e a magia de seus deuses pagãos. Da mistura de sofrimento e fé, eles conseguiram inventar a capoeira, um jeito de caminhar com orgulho e raça pela trilha da liberdade. Hoje, o Tris mostra para você, a golpes de capoeira, uma parte da história do Brasil. Lê, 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 eu sou negro da boa. Eram homens, eram mulheres, eram crianças. Acorrentados, amontoados nos porões dos navios, eles sofriam. Com medo, eles choravam. Chorando, cantavam a tristeza e a saudade. Foi assim que atravessaram o oceano. Foi assim que eles chegaram, envoltos pelos sons da melancolia. África mãe distante gerou e deu seus filhos para o Brasil. Filhos valentes que durante muito tempo viveram uma história de humilhação e resistência. Reis, príncipes e guerreiros. Sob o domínio do chicote, aqui eles eram todos iguais. Mas o corpo negro, que sofria com as marcas da escravidão, era também a arma da liberdade. Capoeira não é para bater, é uma festa. A capoeira ensina muito a gente a se posicionar na vida, né? Principalmente ao pequeno. Então que Deus me deu. Tirar o outro do seu caminho. É isso que a capoeira quer. Longe da casa grande e da senzala, os escravos se reuniam às escondidas. Desses encontros, nasceu uma dança, um jogo, uma luta. O cenário, o mato rasteiro chamado capoeira, batizou essa ginga brasileira inventada pelos filhos da África. As instituições talvez mais sólidas que os países têm não são as instituições do Estado, que essas têm continua mutação, você não pode acreditar no presidente da República. Mas você acredita na persistência, por exemplo, dos terreiros de Candomblé, que estão aí há 200 para 300 anos, debaixo de todo tipo de perseguição, de repressão e continua. São instituições sólidas, são as instituições lúdicas, são as instituições da festa. Há realmente uma ligação fortíssima e importante entre capoeira e a religiosidade. Sem dúvida, né? Algumas pessoas até mesmo dizem que a estrutura inicial da capoeira era uma confraria religiosa, que se utilizava, né, da confraria religiosa para estimular os movimentos. O capoeirista verdadeiro, capoeirista, era mandingueiro. O que era um mandingueiro? Era aquele que tinha habilidades mágicas de se proteger contra o inimigo. Nesse caso, ele tinha a proteção dos seus movimentos e tinha também a proteção dos seus entes protetores, né? Seus orixás, seus inquis, seus odus. De modo que, para ser evidentemente um capoeirista à moda antiga, tinha que praticar a religião, né? No caso, a religião afro-brasileira, tinha que ter o arsenal de proteção espiritual e tinha que ter a habilidade da proteção física. Eu queria primeiro que o senhor contasse pra gente uma história a respeito do Besouro Mangangá, que era parente do seu pai, isso? Ele era primo de meu pai. Ah. Mas o Besouro, eu não sabia a história diretamente dele, porque eu sabia, Juvenço, que morou mais ele numa fazenda lá no Rio Fundo. E ele montava animal brabo. E um dia ele, tomando uns pau, né, entrou dentro do mercado montado num cavalo brabo. Aí Juvenço foi pegar no estrovo do cavalo para tirar o cavalo para fora do mercado. Ele disse: olha, não se meta não, não se meta. Quando eu tiver em meus negócios, não se meta não. O Besouro era um valentão? Era. E o irmão dele me contou
porque o irmão dele me contou, quando eu fui lá na casa dele, ele me contou que um dia a polícia foi lá atrás dele. E ele veio subindo, acho que foi do mercado, não sei de onde foi que ele veio subindo, e a polícia foi atrás dele. Lá tem um morro assim, que tem um cruzeiro. E ele subiu o morro, sentou lá no pé da cruz, assim, com a cabeça dentro das pernas. E a polícia veio, e aí fizeram fogo, atiraram. Quando terminaram de atirar, saíram, foram embora, e ele levantou, desceu o morro, foi pra casa. O que é isso? Corpo fechado? Na viagem histórica e pitoresca que fizeram pelo Brasil na primeira metade do século XIX, o alemão Rugendas e o francês Debré registraram as primeiras imagens da capoeira. Os desenhos até parecem revelar uma brincadeira, uma vadiação entre escravos. Na verdade, eles escondem um estilo de vida que iria tomar conta da capital do império. Quando havia as eleições, elas se resolviam na briga, na pernada, na cabeçada, na capoeiragem. E os grupos de capoeira dominavam as eleições na cidade do Rio, no segundo reinado, e dominavam assim grande parte da vida política nessas áreas aqui. E a mando de quem esses grupos atuavam nas eleições, Pedro? A mando dos partidos. Muitos deles vieram como heróis da Guerra do Paraguai, né? E depois da guerra, eles foram aliciados como capangas eleitorais. Principalmente o Partido Conservador. Pode parecer engraçado isso, capoeiras, ex-escravos no Partido Conservador, mas foi o Partido Conservador que fez grande parte da campanha política contra a escravidão. Movimento livre, a própria lei da abolição, né? Então eles participavam do Partido Conservador. Só que o Partido Conservador era o partido mais poderoso da época, do PFL da época. Então esses capoeiras queriam ter o quê? Ter acesso também às benesses políticas. Eles eram malandros, eles queriam cultivar, logicamente, os favores dos políticos conservadores, que até hoje dominam o Brasil, né? Não eram ingênuos, né? É daí que nascem as maltas? É, as maltas nascem um pouco antes, né? Esse termo malta quer dizer o seguinte, grupo, ele quer dizer grupo de arruaceiros, né? As maltas, elas nascem lá na época da independência, mas na época da Guerra do Paraguai estavam já formadas. Cada bairro, cada freguesia tinha sua malta, né? E havia uma federação de maltas. Havia dois grandes grupos que reuniam as diversas maltas, que eram os Nagôs e Guaiamus. Os Guaiamus dominavam o centro da cidade, a área mais antiga, ali onde é hoje o Paço Imperial, aquela região ali. Os Guaiamus, eles eram ligados aos crioulos, aos escravos nascidos no Brasil, né? E havia os Nagôs, que dominavam a área em torno. Nagoa vem de Nagô, a tradição africana, né? E esses Nagôs, muitos deles, vieram da Bahia. Quer dizer, a tradição baiana, ela já está no começo da capoeira no carioca. Foi por esse tempo que muitos capoeiristas começaram a ter fama, e não só pela valentia. O mundo oculto da capoeiragem abrigava uma gente que usava a sedução como armadilha. O feitiço, a mandinga e a negaça eram armas fatais. Bimba era belicoso, truculento. O toque dele tinha que ser belicoso. Moraes é manhoso, sutil, safado, mentiroso. O toque dele é descarado, manhoso, dengoso, ele leva lá e vem cá. Cobrinha mansa também é malandro. Mulherengo, mentiroso na hora certa, que tem hora de mentir, tem a hora de falar a verdade, tem a hora de rezar, tem a hora de chorar, tem a hora de fazer filho e tem a hora de correr. Todas essas horas estão dentro de você. A letra miúda de Mestre Noronha, um dos antigos bambas das rodas de Salvador, imprime nas páginas da história nomes que fazem parte da mitologia da capoeira. Como numa linhagem de nobreza, todos eles são cultuados pela sabedoria dos mestres.
O mestre faz o cachorro miar, faz o gato ladrar e faz o leão se agachar. Os velhos mestres foram formados pela vida, na rua, na ginga e na raça. Dois nomes dividem esse reinado: Vicente Ferreira, o Pastinha, e Manuel dos Reis Machado, o Bimba. Pastinha morreu em 1981, aos 93 anos de idade, pobre e abandonado num asilo em Salvador. As últimas imagens do mestre estão registradas no filme Pastinha, Uma Vida pela Capoeira. Pequeno sou eu. O que eu tenho foi Deus que me deu. O que eu tenho foi Deus que me deu. Na roda da capoeira, ha, ha, grande e pequeno sou eu. Eu me chamo de Vicente Ferreira Pastinha. Eu nasci pra capoeira, sou dessa capoeira. Bahia, nossa Bahia. Eu amo o jogo da capoeira. E não há outra coisa melhor na minha vida, no resto da minha vida, que seja capoeira. Procure o mestre Pastinha, ele é o professor. E viva meu mestre. Viva meu mestre. A minha vida de criança foi um pouquinho amarga. Encontrei um rival, um menino que era rival meu. Então nós entrávamos em luta, travava a luta. E eu apanhava, levava pior. E na janela de uma casa, tinha um africano apreciando a minha luta com esse menino. Então, quando eu acabava de brigar, que eu passava, o velho me chamava: meu filho, vem cá. Eu cheguei na janela, ele então me disse: você não pode brigar com aquele menino. Aquele menino é mais ativo do que você. Aquele menino é malandro. E você não pode brigar com aquele menino. Você quer brigar com o menino na raça, mas não pode. O tempo que você vai para casa empinar raia, você vem aqui para me casoar. Então, aceitei o convite do velho. E aí pegava, me ensinava capoeira. E ginga pra aqui, ginga pra lá, ginga pra aqui, ginga pra lá, e cai, levanta. Quando ele viu que eu já estava em condições pra corresponder ao menino, ele diz: você já pode brigar com o menino. Então eu saí. Quando eu vinha, a mãe dele via que eu ia passar, gritava: Norato, é ver seu camarada, menino Puca. E dentro de casa o menino pulava na rua com um satanás. Ele aí pegou a insistir, e na hora que ele insistiu, me passou a mão. Eu saí de baixo. Ele tornou passar a mão em mim, tornou sair de baixo. Ele disse: ah, você tá vivo, hein? Aí insistiu a terceira vez, eu aqui rebati a mão dele e aqui sentei os pés. Ele recebeu, caiu. Tornei a sentar o penito, tornou a cair. A mãe dele foi e disse: veja se você vai apanhar. Eu digo: vai ver ele apanhar agora. E depois fui aprender a arte marítima, aprendi a música, esgrima, de espada, florete, carabina. Fui músico. E assim sucessivo. Em 1974, a capoeira já tinha perdido outro grande mestre,
Bimba morreu triste, longe de Salvador. Mesmo com sua morte, Mestre Bimba continua a ser rei. Bimba, para mim e para todos que tiveram a felicidade de conviver com ele, é incomparável, insubstituível e indefinível. Não que ele seja melhor capoeirista que ninguém. A personalidade dele marcou todos a nós, a ferro e fogo. Então, de que forma? Integral. Bimba era um exemplo de comportamento. Era um homem extremamente pontual, extremamente honesto. Fazia questão de dizer que os mais velhos davam um fio de cabelo para garantir a palavra. Eu não preciso de fio de cabelo. Minha palavra basta. Do ponto de vista de capoeira, eu não conheço ninguém para sequer se aproximar dele. Não há possibilidade nenhuma de eu conseguir transmitir a agilidade de Bimba. A única coisa que eu posso dizer é que praticamente a gente não via o mestre. Só via a palma da mão, a palma do pé quando chegava perto da gente. Eu sentia a proximidade da cabeça. O Bimba que se cultiva não é um Bimba só. Não é Manuel dos Reis Machado. O Bimba que se cultiva se chama a tradição baiana do seu tempo. Bimba é um mito. Bimba somos nós todos. Bimba e Pastinha. Dois nomes, duas lendas, dois mestres. A herança deixada por eles se espalha pela Bahia, pelo Brasil e pela história. São lições que esses dois pequenos amigos pretendem levar ao pé da letra. Eu já ficava plantando bananeira na parede dos outros. Você sabe fazer isso, Raul? Ah, eu sei. Aí fazia. Aí não conseguia. Aí eu peguei, fiz. Aí ensinei, ele começou a aprender. Aí ele veio, a irmã dele disse que aqui tinha uma capoeira. A irmã pegou e falou assim que aqui tinha uma capoeira que era de graça, que era muito boa. Aí pegou minha irmã, viu tudo pra mim, eu cheguei e vim aqui. Aí trouxe ele pra ele se matricular, falei pra ele que era legal a capoeira pra ele entrar junto comigo, que a gente vai e volta junto. Hoje ele só jogou uma vez. E você? Um bocado, todas. Porque eu gosto. Aí eu não posso ficar sem perder a capoeira. Na hora que você está na roda jogando, você só fica pensando assim, só vou sair daqui quando eu virar mestre. Quando eu ficar grande, receber o cordão. Meu pai trabalhou tanto, mas nunca pôde ficar. Não deitava uma noite, e deixasse de rezar, camarada, água de beber. No próximo bloco, você vai conhecer a Angola e a regional, estilos que fazem da capoeira uma verdadeira arte. E Pastinha, mestres e pioneiros. Os dois deram estilo à capoeira. Para aplicar um golpe no preconceito, Bimba inventou a luta regional baiana. Já Mestre Pastinha preferiu usar a ginga e malandramente ficou com um estilo mais tradicional, a capoeira Angola. E a luz desses dois mestres se espalhou por todo o Brasil. O menino entrega sua alegria à capoeira, como se fosse uma brincadeira de roda.